que foi? Esse menino aqui tá me beliscando. Nem relei nela, não. Peraí, que deu pau. Tem carne, moço, mas machuca. Eu tô casada. Tem carne. Troca com o que é o mesmo? Márcio, troca com o Márcio. Aqui. Peraí, deu pau aqui. Peraí, o que aconteceu? Não, aqui. Que alguém beliscou. Quem? Acho que foi ela. Não foi eu, não. Quem beliscou? Que é? Foi ela. Ela é culpada, então. Não, mas você não, beliscou não. Os dois? Foi. Você beliscou o Jorge? Beliscou sim. O que aconteceu? Puta. Me beliscou forte. Não, moça. Não foi eu, não, moça. Desculpa. É que criancinha às vezes gosta de beliscar, entendeu? Não, faz não, arte. Mas não foi eu, não. Desculpa. Cadê a mamãe? É. Mas a minha mãe viu. Sua mãe? A mãe dela viu. É. Tá só trocar de lugar para não ter problema, não é melhor? Ela pediu para trocar. Pode? Também? Putz. Troca com ela ali na ponta ali, ó. Isso. Isso. Vem você aqui, senta aqui. Aí, fica incomodada, né? É. Você que beliscou lá, Jorge? Não. Não? Não. Você que beliscou ela. Que foi? Eu não fiz nada. Foi quem? Bunda. Quem foi agora? Criança. Marcinho foi? Olha a bunda! Você que beliscou? Não. Não. Você que beliscou? Não fui eu, não. Tá bom, então. Não entendi. Ele beliscou eu duas vezes. Vai lá, então, Edu. Já mete o pó. Tá estranho. É, tá estranho, né, Jorge? Aqui o pessoal... Não, ele me beliscou duas vezes. Legal, Jorge. Depois a gente fala, não tá? Não é Jorge, não. Não, agora ficou no crédito, irmão. É largatixa, cara, de novo. Não, mas ficou no crédito agora. Zerou. Agora zerou. Você vem falar pra gente que zerou. Você dançou três vezes, erramos três vezes. Por favor, toca aí. É, eu sou a primeira vez. Isso aí, tá. Agora é a última, acabou. É isso, o cara fica falando o negócio do... Não é? Joga o pó. Não, não é possível. Não, não, não. Você... Três, dois, um, olhos abertos. Pô, não, tinha zerado, irmão. Não, o Vini quis pagar as contas. Você sobressaiu, então? Tá certo? Agora tá. Tá bom, senta aí.